Na avaliação do governador Marconi Perillo, 33,9% o consideram regular, 25,6% bom, 20,1% péssimo, 13,5% ruim, 5,4% ótimo, 1,4% não sabe ou não opinou. Sobre a aprovação do governador Marconi Perillo, 48,4% aprovam, 48,1% desaprovam, 3,5% não sabem ou não opinaram. Na avaliação da administração estadual, com notas de 0 a 10, a educação recebeu 4,5, assistência social 4, saúde 3,2, segurança pública 3,3 e gastos públicos 2,5. Na avaliação do prefeito Iris Rezende, 37,2% o consideram regular, 22,1% péssimo, 19,4% ruim, 15,8% bom, 3,9% ótimo e 1,6% não sabe ou não opinou. Sobre a aprovação do prefeito Iris Rezende, 57,2% desaprovam, 39,5% aprovam e 3,2% não sabem ou não opinaram. E quanto à expectativa com o prefeito Iris Rezende, 47,9% acham que vai ficar pior, 36,5% acreditam que vai ficar igual está, 13,1% acham que vai melhorar e 2,5% não sabem.